open up both my eyes. There's a greener hill on the right. Should we run until we ignite? And we now have to hold on, beat the dome, and try as we fight for our time. And when I was a little kid, thought that I could break walls, stand tall, and be good at everything. And anything I wasn't, if I try hard enough, the group never does it. But the odds are against me, don't prevent me. And if I didn't fight back, I resent me. This is the diamond in the rough, time to light it up and act. Shed and unfold. There's a friend or two on the inside. Should we run until we just ignite? All we need is to breathe and try to believe we're closer now to our time. And when I was a little kid, thought that I could cheat death without breath and stay good, and nobody knows anything at all. If you fall, then you get back up. But the odds are against me, yours are bent me. But if I don't fight back, I'll resent me. This is the diamond in the rough. This is the time to let it off. Na mesma hora que eles tiraram, eles colocaram
outros pedaços. Só com 4 horas que eu estava no quarto, veio a rejeição da minha própria pele. Voltei para a sala de cirurgia. Chegando lá, eles retiraram tudo que eu tinha colocado. Fiquei quase 8 horas lá na sala. Eles tiraram tudo. Voltei para o quarto. Fiquei internado 9 meses internado no hospital. E nada resolvi. Liberaram eu para ir para casa. Só que eu, como eu não tinha rosto, era metade. Tirar tudo o rosto. Eu não comia pela roupa, só pelo sonda. É muito difícil. Quando eu saí na rua, fiquei 9 meses internado. Quando eu saí na rua, nossa, foi muito difícil para mim. No começo, eu não queria sair de casa. Eu fiquei muito tempo fechado no quarto. Não queria falar com ninguém, só queria ver só minha mãe só. Eu não falava com ninguém. Mas, devagar, com o passar do tempo, eu fui cicatrizando, fui ficando melhor. Aí eu fui ficando mais calmo, fui aceitando que isso poderia acontecer com qualquer um. Eu fui aceitando, minha mãe sempre me ajudou. E agora, com 22 anos, mas já passei muita coisa. E como uma cirurgia, graças a Deus, deu certo, que foi essa parte aqui que eu fui colocado, graças a Deus essa parte que deu certo. Ajudou bastante, porque fechou um pouco do rosto. Mas mesmo assim falta essa parte, falta muita coisa. É muito difícil, às vezes é difícil para comer alguma coisa. E eu já fui em vários lugares, vários hospitais. Ninguém sabe o que fazer, porque é uma cirurgia muito cara, precisa de muita coisa. E ninguém tem coragem de colocar a mão para poder ajudar. Eu estou com 22 anos, faz muito tempo já que eu estou assim. Andar na rua não é fácil, porque se andar na rua, o pessoal te olha com outro jeito, não com jeito normal. Você percebe, eu percebo isso. É difícil, mas eu nunca baixei minha cabeça, estou sempre lutando. É difícil arrumar serviço, é difícil para eu fazer qualquer coisa que eu tenha conseguido. Isso é muito difícil para uma pessoa como eu, nessa minha situação. Mas eu espero que vocês, vendo esse vídeo, possam divulgar para poder alguém poder olhar. Thank you.
Thank you.